Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. Aqui a gente usa sapato nos galos aqui, que é pra não sujar o pé deles. Olá, amigos. Vou compartilhar com vocês aqui agora a skin aqui de um galo de tênis que eu achei muito engraçado, né? Se galo ou galinha, vocês definam como quiser, né? A gente vê muitos vídeos, no, por exemplo, no Facebook, aí o pessoal põe roupa, tênis nas galinhas, nos galinhas, até em outros animais, né? Então eu vou compartilhar com vocês porque eu achei bem legal. Talvez alguém ainda não saiba que existe essa skin, então eu vou compartilhar aqui num vídeo bem rapidinho. Já fiz o download, adicionei no meu skin selector, eu renomeei, tá? O nome aqui do galo aqui para galo tênis. Vocês podem adicionar como um pedestre do jogo também. Escolha o nome do pedestre, renomeie e coloca aí no seu mod loader. Então, ó, já tenho aqui, ó. Eu renomeei aqui, ó. Galo tênis aqui, o GL, o primeiro, ó. E ele é funcional com o mod Pad Functions, tá? Ele contém funções especiais para pedestres. Ah, vocês façam download também, tá? Dessa modificação. Tá, ó. Aqui tá pedindo para usar com skin selecto, tá? Aqui não tem o link aqui na página do Pad Functions, mas vocês, qualquer coisa eu vou deixar aí na descrição do vídeo, tá? Para vocês fazerem download, porque você adicionando o mod de funções especiais para pedestres, ele vai alterar as skins para outras texturas, tá? De outras cores, ó, quando vocês forem selecionar. E olha só, um tênis aqui da Nike, né? Ficou bem legal, né? Então, ó, vou só alterar, tá? Ó, só você alterar, vai apertando, ó, ele vai mudando, ó, tá vendo? E isso só funciona se você tiver o Pad Functions, tá? Que são o Cleo Mod de funções especiais para pedestre, ó. Tem o preto, um galo preto aqui, o marrom e o branco, tá? O preto com tênis preto aqui, ó. Então fica bem legal a altura aqui com ele do chão, tá? É uma adaptação do skin, tá? Então, como qualquer outra skin aí no jogo, vocês vão utilizar. Você pode utilizar como membro de gangue ou lotar aí a sua Grove Street aí de galinhas aí. Olha só que legal, ó. Você vê que tem várias skins, ó. Sapatinho azul, preto... E assim vai, ó. Vou deixar o link aí na descrição aí do direto, que eu achei tão legal. Vou compartilhar o vídeo simplesinho, né? Mas é legal, né? Ter outras funções aqui, ó. Tá? O resto tudo vai funcionar normalmente, tá? Você pode andar com veículo ou qualquer coisa, ou pegar armas. Tá? Você pode pegar algumas armas por aqui. Deixa eu ver, ó. Tem umas armas aqui, ó. Ele segura a arma aqui, ó. É, repare que dá uma leve encolhida na arma. Deixa eu ver se eu... Deixa eu sair aqui, ó. Aqui, ó. Olha só a arma aqui na mãozinha, ó. Parece que dá uma encolhida no tamanho da arma, né, ó. Né, ele guarda aqui na cintura dos pés. A altura é uma adaptação, né, conforme o modelo, mas... Você usa normalmente, tá? Dá pra você usar normalmente. Eu achei bem legal essa modificaçãozinha aqui desse galo aqui. Tá? Veículos, deixa eu ver se tem algum fácil aqui, ó. Ele entra normalmente como qualquer skin, só que fica um pouquinho abaixo, ó. Porque é um animal, né? Tá? Dá pra você... Tudo normal.
Moto também fica meio bugadinho, isso é, não tem jeito também, tá? Mas dá pra você zoar um pouquinho aí, ó. Fica que nem outras skins de cachorro que o pessoal instala aí, né? Vocês já sabem. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui, ó. Um jetpack. Vamos pegar um jetpack aqui, ó. Deu uma diminuída no tamanho do jetpack, ó, mas tá bem adaptadozinho, ó. Já fica direitinho, pelo menos nas costas do galo. As armas não ficam flutuando no ar, ó. Então, tá bem adaptado, ó. Eu achei bem interessante isso aqui, ó. Bem legal, tá? Aí volta o tamanho normal. Deixa eu ver. Tem mais armas por aqui, ó. Deixa eu ver se tem alguma arma aqui. Lança-chamas. Lança-chamas aqui, ó. Tá? E é isso aí, galera. Tá? Um videozinho bacaninha, bem curtinho aí, só pra vocês verem que fica bem legal, né? Cadê o... Tem uma garrafa aqui. Mas tá bacaninha aí. Eita, alguma coisa pesou aqui agora. Beleza, então. Ah! Outra coisa, dá pra você, coloquei aqui também o mod de câmera em primeira pessoa. Você fica na altura da visão do galo, da galinha aqui, ó. Fica bem legal, ó. Tá? Deixa eu ver. Eu não sei se dá pra... Ah, ela usa, ó. Aqui é o spray, né? Não, é... Que eu tô com as armas aqui. Ele se agacha. Ah, tá. Mas é isso aí, beleza? Então, fui.